Então é o seguinte, com vocês, contagem regressiva. Isso, contagem regressiva. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. A partir de agora, com vocês, Banda Oh,
mundo e vem aqui pra frente. Todo mundo cair na quebradeira, na degruga. Eu não quero ninguém parado aí, hein? Vem todo mundo aqui pra frente. Simbora! Bye.
música de trabalho da banda. E é o seguinte, nós vamos mostrar pra você aí agora. Quem conhece o Gugu? Agora todo mundo vai ficar conhecendo, certo? Eu quero ver essa galera na mesma pegada aí. A galera ali de trás, velho. Tá massa demais, hein? Simbora, Gugu aí pra galera. We'll be right back.
é o seguinte: a The Groove lançou uma música que já é sucesso. O nome da música é Dança Gatinho. Nós vamos mostrar para vocês aí agora. Simbora! Eu quero ver todo mundo na palminha comigo. As mãozinhas pra cima, todo mundo, todo mundo. Simbora na percussão! Thank you.
tiver como usar, a bola vai parar, hein? É o seguinte, eu quero ver todo mundo. Vem cá, senhor. Ô meu amigo, se é solteiro, eu vou te dar a solução. Você vai beijar na boca, sair na televisão. Só comer com ele, que ele já me ouviu. Ele foi beijar na boca, lá no meio do Brasil. Se for um canhão, meu parceiro, pegar o beijo pra mim. Thank you.
dançar. Eu quero ver todo mundo fazendo. O passinho é assim, Júnior. Vamos ver assim, ó. Eu disse toma, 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 toma. Vem a carimba, vem a carimba. Ela quer mudar.
Quem vem do baixo é alguma coisa, hein, Motão? Você tá disparando sozinho. Queria mandar um abraço para nossa prefeita, Cidélia Lemos. Que tá curtindo o show da Banda de Grube. Da Banda de Grube aí também, hein? Caiu na quebradeira da Banda de Grube. Queria mandar aquele abraço também pro povo de Vitória da Conquista que está aqui presente. Um abraço, galera. Salô, boys. E esse é o seguinte, hein? Todo mundo já sabe dançar. Então agora vem todo mundo dançando. Todo mundo já conhece o passinho também dessa música. Conhecida. Olha pra frente, já vem. Já tá no saco,
União do Carmoca Cândido dos Salles, a prefeita Cidéia Lemos. Vamos lá agora. Vamos de Negro Lindo. E aí, galera? Eu quero ver todo mundo. Eu tô aqui, minha mãe.
Então amassa na diva, amassa na diva, amassa na diva.
Thank you.
Você quer mamar, né? Thank you.
Thank you.
cima da de novo. Onde tudo começou, hein? Já foi, pessoal. Eu quero ver que lembra dessa. Todo mundo vai lembrar. Se você aceitar o desafio, eu vou tocar no samba pra você dançar. Você se unir, toca, arrepio. Não pede meu sapato, só vai começar. Vou pedir pra você. Yeah.
agradecer também aquelas pessoas que deixam a nossa imagem linda. NS Estúdio, presente aqui. Beleza, pai. E agora é o seguinte. Daniel! Realização, Prefeitura Municipal de Campos Salles. União por Amor a Campos Salles, nossa prefeita Cidélia Lemos. Infelizmente, galera, a Legume tem que ir. Nós vamos cantar aqui duas músicas da gente, que nós ensinamos para vocês. Eu quero ver se todo mundo aprendeu com a gente. Quero ver todo mundo cantando. Vamos lá, todo mundo. Eu quero ver ninguém parado, hein? E não esquecendo de lembrar da Secretaria de Cultura e Turismo. Vamos de Baby Kiss. Vamos de Baby Kiss. Secretária Juscelia Lacerda. Todo mundo já aprendeu o Baby Kiss, hein? Simbora. Agora que todo mundo aprendeu, não deu tempo ainda da minha vida pra poder me ir. Mas eu tenho certeza, no próximo ano que eu vou me tornar, e vou cruzar, vai dar todo mundo que vem de mim. É mais ou menos assim, ó. A coxinha já passou, mas o anão sonou.
João Boys. E agora, vamos de dança gatinho. Todo mundo vai dançar agora com a The Groove. Simbora, todo mundo com a mãozinha pra cima. Mãozinha pra cima. Thank you.
E agora pra finalizar, vamos agora de Liga da Justiça, que a galera tá pedindo. Simbora!